Bom, pessoal, como é que eu desenho um triângulo retângulo, então, né? A gente vai traçar uma reta base e a primeira coisa que a gente tem que fazer é traçar uma reta perpendicular a essa reta base, né? Vai ser o nosso ângulo de 90 graus do triângulo retângulo. Então, a gente vai marcar um ponto arbitrário ali, chamei de C, de centro, e a gente vai marcar dois pontos. Essa marcação chama-se simetria central, né? Então C é o centro e a gente marca um ponto de cada lado, simétricos ao centro, que são equidistantes ao centro e colineares. E a gente usa esses dois pontos marcados para, com abertura maior do que AC ou BC, eles se interseccionarem, o arco marcado se interseccionar no ponto D. E aí a gente vai passar uma reta por DC, que está a 90 graus da primeira reta. Ok? E aí a gente vai transferir as medidas, né? Então, nesse caso ali, eu marquei acima as medidas 3, 4 e 5, um triângulo clássico. E a gente vai marcar então o cateto ali, o segundo cateto, transferindo essa medida, saindo de C. E aí nós já temos todos os pontos necessários para marcar um triângulo, né? Então a gente tem ali o ponto E e o ponto F. Aí, se unirmos C e F, temos um triângulo retângulo. Estou medindo ali a hipotenusa para verificar se está tudo certo, né? Se o ângulo não foi marcado errado, se a distância não está equivocada. Confirmado, então, é só traçar o triângulo.